Oi, amores! Mais um dia aqui na Pousada Arcádia, gente, aqui em Itaipava, em Petrópolis. Tô amando. Oi, amores! Hoje eu vou mostrar pra vocês o tour aqui no quarto da Pousada Arcádia. Então, bora lá! Itarrava, Itaipava. Tô sem máscara porque no cantinho, ó, não tem ninguém. E vou mostrar pra vocês, gente, que coisa mais linda esse lugar, gente. Tô apaixonada. Estamos na casa do Sete Erro, fica aqui em Petrópolis. Por que Sete Erro, gente? Porque ela é construída, na frente ela tem uma construção, aliás, que ela tem vários erros, sabe? A fachada dela tem vários erros, por isso que se chama Sete Erros. Mas aqui na descrição eu vou deixar um pouquinho de mais detalhes sobre esse lugar, gente. Então fica aí curtindo esse lugar maravilhoso, gente, tem um jardim. Gente, aqui em Itaipava, em Petrópolis. Tô amando esse lugar, gente. Essa pousada maravilhosa, pousada parceira. Gente, vou mostrar pra vocês um pouquinho da área da piscina hoje. Vou mostrar também um pouquinho da vista também daqui, gente. Coisa mais linda, gente. Não vou embora.